Boa tarde, bom dia. Tô gripada muito. Tô falando assim porque eu tô gripada. Olha aqui, a chuva choveu bastante, que molhou aqui a minha casa todinha. Molhou essa parte aqui. Molhou o quarto dos meninos, molhou o colchão da minha filha, molhou os ursos dela. A chuva forte que deu. De repente, ó, tudo molhado aqui. E ele não vai chover mais, tá chovendo. Vou tentar filmar porque tá chovendo, ó, de chuva. Aqui Caruaru. Molhou tudo. Vamos tá de novo. Vai cair mais água. Aí molhou aqui. Tudo do canto. Ó. Tá que nem um rio. Molhou tudo. Como ficou. Foi nada dando de água. Vou desligar aqui que tá dando trovão. E eu tô com medo. Ó. Como tá. Tudo de chuva. Tá vendo? Tá chovendo. E vai chover mais. Cair mais água. É um vidinho pequenininho que eu tô fazendo. Pra mostrar a vocês. A chuva. Tá vendo? E aqui tá que nem um rio. Tá vendo? É a vizinha que tá gritando. Aqui, ó. Tudo água. A chuva. Isso foi tudo a chuva. Tá vendo? Aí molhou o quarto do meu filho. Molhou o colchão da minha filha. Tudo aqui, ó. Vamos cá. Fechou tudo. Foi um vento de chuva, de água caindo. Eu tava lá do meu marido. Eu tô gripada, a minha garganta tá doendo. Chamando, ó. Como tá, vendo? Vou mostrar o quarto que molhou. Desculpa a bagunça. Ó, como foi. Molhou aqui, ó. De vento. Aí molhou assim aqui. Ó, aí coloquei esse pano aqui de chão. Aí molhou o colchão da minha filha. Todinho, uma parte aqui. Molhou o colchão. Molhou os ursinhos dela. Aqui, ó. Molhou esse urso dela bonito. Que ela ganhou. Molhou um pouco aqui. Aí eu vou botar no sol. E molhou esse ursinho dela. Ó. Tá vendo? Se eu tivesse demorado mais um pouquinho... Lá com meu marido, que eu fui lá beber água de coco, que tá rindo pra eu comer. Minha garganta tá doendo, tô gripada, tô fazendo as coisas porque eu jeito. Minha menina já veio lavar os pratos. Aí molhou tudo, ó, aqui, ó. Aí lavou os pratos, eu vou varrer a casa e arrumei o meu quarto. Aí eu arrumei o quarto meu, todinho. Coloquei minha câmera aqui. Aí eu coloquei nesse lado. Isso aqui era ali. Eu doente, viu? Tô doente. Com a gripe. Do meu corpo. Tá doendo. Aí eu puxei as coisas tudinho. Barria, limpei por aqui. Aí fui lá no meu marido. Que tava correndo água aí minha ali, ó. Aí eu fui lá nele beber a água de coco. Pra eu terminar de fazer as coisas. Quando terminar as coisas, eu vou tomar um banho e for me deitar, porque eu tô a pulso. A garganta tá doendo bastante. E desculpa que eu não tô falando muito. E o nariz também tá ardendo. Essas gripes. E quando vocês verem, dá o like, aplica no sininho e manda pras pessoas que vocês conhecem. Amigos, família. Fica mexendo, tá vendo? Arrumei tudinho. Tá essa bagunça agora porque eu me deitei. Tô deitando um pouquinho e fazendo as coisas. Porque é ruim, né? Foi quem? Aqui é os panos. E vou mostrar terminar aqui o vídeo. Olha. A água dentro da minha casa. Tá vendo? De chuva. Tchau pra vocês. Mostrar Caruaru como tá de chuva. E por aí, estão chovendo, tá quente.
Tchau pra vocês, um abraço. Tirei esses panos tudinho, drobei tudinho aqui, ó, que é minha roupa. Porque eu não tenho guarda-roupa. Minha guarda-roupa lá embaixo é bem velhinha, aí não sobe. Aí eu subi com essa parte pra cá, pra fazer um negócio, pra colocar a roupa. Aí eu botei minha roupa aqui, drobei tudinho. Essa parte aqui também. E essa do meu marido, eu também drobei tudinho, ajeitei as coisas dele. Botei aqui tudinho a roupa dele. Tudinho. Eu doente, tô doente, fazendo as coisas. E agora vou arrumar a casa agora. Minha filha lavou os pratos. Aí agora eu vou varrer a casa. Dar uma varrida na casa, lavar os pratos. E se eu aguentar, eu lavo o banheiro. Se eu não aguentar, eu mando meu menino. Quando ele chegar do serviço, aqui é a escada descendo. Aí quando ele chegar, aí eu vou mandar ele lavar o banheiro. E o outro manda jogar o lixo. E aqui eu vou arrumar a casa. Vou guardar esses pratos, tudinho. Tá as comidas na geladeira. Lavar os pratos. Aqui a bagunça. Aí vou varrer a casa. Tudinho, ajeitar pra eu tomar um banho e me deitar. Porque eu tô a pulso, com gripada bastante. Tá doendo meu nariz, radendo. Mas vocês, quando sair, vocês veem aí, orem por mim. Reza pra eu melhorar. Mas Deus quiser, eu vou melhorar, Deus quiser. Como tá ainda? Aqui, ó. É porque tem um terreno vazio na minha casa. De frente da minha casa. Ah, tá de chuva ainda. Não limpou mais. Mas foi chuva, à vontade. Tá vendo? Vocês, tchau.